Alexa, o que que você, qual foi teu maior aprendizado desde que você começou a atuar como protetora, como defensora dos animais? Qual foi seu maior aprendizado? Você aprendeu? Quanto mais você ajuda, mais você tem de volta na vida, entendeu? E eu, então, que não tenho abrigo, não tenho essa Uma estrutura. estrutura, Você entendeu? precisa de. Eu dependo de todos vocês, dependo de um deputado, dependo do vereador, eu dependo da polícia. Então, para mim, é uma loucura, porque eu viro uma pedinte maluca, entendeu? E não consigo, então eu fico frustrada, porque, cara, todo mundo está com muitos casos. Eu vejo, né? Todos os locais, né? Eu estou ajudando um caso de São Paulo, de uma tutora que morreu com 41, já consegui adoção para sei lá quantos.